pessoal do canal Fabrício Mendes, Vida no Campo. A chuva cortando, pessoal. O pessoal vai inteirar aí o quarto dia de chuva hoje, né? Aqui no nosso Pernambuco. Ué, muita chuva, tive que botar as ovelhas para fora. Só que quando eu botei tava estiado, né? Tive que botar por quê? Porque eu tenho que fazer essa limpeza. Ué, muita sujeira, já estava molhada, né? Vou ter que fazer essa limpeza. Tá com muita ovelha aqui em cima, que eu já falei para vocês. Vai fazer essa limpeza. Aí vou ter que traçar o farelo. E vou ter que tirar capim. Vou ter que ajeitar ainda os outros três carneiros que tá lá embaixo naquela casa. Vou dar um zoom aí para ver se pega. Olha lá, no lombo da vaca para cima, olha lá. Vendo a casinha que tem uma caixa azul. Tenho que ir lá, olha lá. Ainda ajeitar os outros três carneiros. Aí vou por aqui assim, desço. Aí chega lá embaixo, naquela coisa branca. Aí entra assim, lá pra baixo, né? Vou ter que ir lá, ajeitar os outros três carneiros. Desde já peço a vocês: deixa o like, compartilhe, se inscreva, ativa o sininho de notificações, né? E você que não foi inscrito, vai se inscrevendo, fazendo sua inscrição. Você não sabe o tamanho da nossa alegria quando um só de vocês se inscreve no nosso canal. A gente só fica feliz quando se inscreve 4, 5, não, pessoal. Eu mesmo fico feliz quando se inscreve 1, 2, 3, né? Se inscrevendo no meu canal, eu tô ficando bastante feliz, né? Não importa a quantidade, o que importa é que a gente sabe que vocês gostaram do nosso trabalho e se inscreveram, né? E aqui tá o farelo de trigo, farelo de milho, que eu vou estar traçando, já varri aqui. Tá traçando por quê? Porque eu vou botar dentro do balde e fica mais espaço para mim trabalhar aqui. Fazer a limpeza, trazer o capim e botar aqui. Que o capim vem molhado, aí vai molhar o farelo por baixo, né? E vamos ver se os carneiros gostaram da cama que a gente fez. Agora são 8h19 da manhã. 8h19. Chovendo muito. Vamos ver se os carneiros gostaram. E aí, cabra? Olha, pessoal, tudo enxutinho, né? Aqui a gente vem dar uma varrida aqui, né? E aí, Rochedo, aprovou mesmo? Você dormiu até nesse instante que eu vi. Você tava ali todo deitado, espalhado. Seu cara vai ser vergonha. Olha ele, pessoal, o Rochedão na tela. Eu acho que esses dois carneiros, pessoal, os dois carneiros mais famosos aqui do estado de Pernambuco. Eles têm vídeo com 1 milhão e 500 mil visualização, 1 milhão e 500 e poucas mil visualização, o vídeo deles. Né, nego? Você tá famoso, viu? E aqui, pessoal, no canto dos outros. Tava mais lama do que aqui, em roxinho, em rochedo, olha. Esse só gosta de vir por dentro do coxo, pra não vir por aqui. Até aqui enxugou, pessoal. Olha. Aí eu vou estar dando uma mexida no pó de serra, né? Tirar as fezes dele, o estrume, a bosta, é, né? Como nós diz aqui, vou estar tirando, né? E vou estar dando uma mexida no pó de serra para enxugar o de baixo, né? E vou tirar a capim. Eu não sei se eu boto eles para fora, né? Esse vídeo aqui vai ser um pouco do nosso dia a dia, beleza? Não vai ser um vídeo só sobre uma coisa, vai ser vídeo sobre várias coisas. Agora eu vou estar traçando o farelo aqui. Já já nós volta. Já estamos aqui embaixo, né, na quadra. Bom, os carneiros já estão tudo comendo aí. Vim buscar capim que meu pai tirou, que nem eu falei para vocês. Ele lá na frente tirando mais. E a chuvinha tá pegada, viu, pessoal? O carrinho tá ali todo molhado. Não sei se vocês estão vendo uns pingos passando aí. Ué. A chuvinha tá pegada. Aí vim pra aqui, pra essa sombra, gravar pra vocês. Daí já já vou tá enchendo o carrinho ali de capim, né? Pra daqui a pouco a gente tá subindo pra casa pra fazer ração pra esses bichos. Pra tirar da chuva, né? Tá baiano e goiano trelado ali. Roxinho e roxinho daqui, né? E vocês vão deixando o like de vocês, pessoal, pra tá nos ajudando. Que vocês estão vendo como é o nosso sofrimento aqui. Dia de chuva, dia de sol. A gente nunca tá parado, né? Se tem que tratar, a gente tem que cair pra cima e tratar mesmo, né? Pra tratar, a gente tem que tratar. Então, vamos embora. Vamos encher o carrinho agora. Daqui a pouco nós voltamos aí, beleza? Vamos encher o carrinho. Bora.
dentro do povoado. Carrinho carregado já. Estamos subindo por aqui. Vamos fazer ração, levar para os outros carneiros, prender as ovelhas que já vem chuva. Bora! Bora! Vai, roxinho! Roxinho! Vai, baiano! Vai, baiano! Rumo ao baiano! Vai, roxinho! Bora! Subindo aqui na pista agora. Mas já não chega em casa, pessoal. Olha lá, Goiânia! Aí, pessoal, faz tempo que chegamos, já ajeitando uma ração das ovelhas, já fomos buscar elas. Olha, tudo comendo já. Os carneiros estão aqui. Já levei ração pros outros três lá embaixo. A veinha. Eu. Varrendo. Fez um solzinho, pessoal, graças a Deus. Uns 20 minutos de sol, não foi, veinha? Uns 20 minutos de sol, eu acho, mas já deu. Sim? Não. Foi não, né? Foi não, então ficou na brasa, né? Depois. Mas deu pra enxugar ainda um bocado de coisa por aqui, né? Pra ver se do que tava tudo, né? Tudo nojentão, deu pra dar uma enxugada. Os carneiros eu já aprendi porque fez uma nuvem bem bonita pra chover, ó. Mas o céu já tá ficando azul de novo por ali, né? Mas mesmo assim eu aprendi que é pros bichinhos tá levando tanta chuva, que é chuva demais, né? Aí eu prendi eles, né? O cantinho tá enxuto, graças a Deus, depois desse pó de serra. Né? Lá, lá. Aí eu prendi porque se chover os bichinhos vai do, pro enxutinho, né? Já levaram tanta chuva ontem, já levaram muita chuva hoje, né? Aí fica no enxutinho hoje, né? Hoje fomos trabalhar, que nem vocês viram, né? Buscar capim, foi muita chuva que eles levaram, né? Então vamos deixar os bichinhos agora no estiado, beleza? Um pouquinho do nosso dia, agora são 1h05, né? Ainda nós não almoçou, vou almoçar, tomar banho para ir para a rua agora, resolver umas broncas por lá, beleza? E mais tarde o mesmo rojão, levar comida para os outros e ajeitar a ração para esses aqui, beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo. Como é, venha?